aqui em Minas, nós costumamos fazer uns troços tremendo esquisito. Eu vou convidar agora para entregar uma lembrança ao grupo Vila Lobos, lá de Belo Horizonte. Vai passar a mão do Luiz Flávio estas duas lembranças do terceiro Canta de Almeida. Ela que parece que vai ser a madrinha do evento deste ano. É a dona Atala, lá do Rio de Janeiro. Ela vai cantar daqui a pouquinho. E ela ontem quis esconder leite, quis esconder idade. Falou que tinha 90 anos e eu descobri que tem 91. Dona Atala, chega aí para entregar aqui a lembrança do grupo de alunos. Queria namorar ontem, já queria namorar hoje, vai arrebentar um pouco do balão dessa.